as conselheiros de nossa reunião. Prometo, diante de Deus da sociedade florestana, respeitar as leis do país, a Constituição Federal, o Estatuto da Criança e do Adolescente, a Lei Municipal de número 587/2015, o Regimento Interno do Conselho, na qualidade de conselheiro tutelar dos direitos da criança e do adolescente, bem como zelar, defender e proteger todas as crianças e adolescentes que se encontrem em situação de risco pessoal ou social. Com seus direitos ameaçados ou violados, deste município, resgatando a sua cidadania durante todo o meu mandato. Assim prometo. Muito obrigado.